de terraplenagem, limpeza de terreno, aterro e desaterro, limpeza de açude, abertura de baldrame, broca até 6 metros, transporte em geral com caminhão caçamba, Bedim Terraplenagem, em Vargem Grande do Sul. Telefone 981723451 e também 981759746. Também temos o nosso telefone fixo 3641-2737. Bedim Terraplenagem em Vargem Grande do Sul. Equipe Car Auto Center. O melhor atendimento é aqui, Equipe Car Auto Center. Alinhamento, balanceamento, acessórios, baterias para moto e carro, troca de óleo e pneus para sua moto. Equipe Car Auto Center fica na rua Dr. Moacir Troncoso Pérez, 148, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 99382-6575. Equipe Car Auto Center. Garage Motos. Compra, venda, troca e consignação é na Garage Motos. Capacetes e acessórios para sua moto somente na Garage Motos. A Garage Motos fica na Avenida Walter Tatone, 595, Vila Santana, em Vargem Grande do Sul. Telefone 971256073. Acelera e venha para a Garage Motos. Autopeças Fortini Rocha. Peças para utilitários e caminhões, correias, freios, amortecedores, troca de óleo, mecânica, linha diesel em geral. Autopeças Fortini Rocha fica na Avenida Manuel Gomes Casaca, 1040, Paraíso 2, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-5546, 98102-6471. Autopeças Fortini Rocha, linha diesel em geral. Quer se vestir bem? Venha para Belíssima Modas. Moda feminina, roupas, bolsas e acessórios. Dividimos em até 10 vezes no cartão de crédito. A Belíssima Moda fica na rua Dr. Moacir Troncoso Pérez, 659, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 999-740451. Sinta-se bonita e bem vestida na Belíssima Modas. Auto Posto Aquários. Lavagem, troca de óleo e lubrificantes é no Auto Posto Aquários. No Auto Posto Aquários, contamos com a conveniência completa. Almoço e janta, lanches, bebidas, porções e salgados. O melhor point da cidade, aberto das 6 da manhã às 23 horas. Às sextas e sábados, barman. Auto Posto Aquários fica na Rua do Comércio, 258, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-1527. Auto Posto Aquários, o melhor point da cidade.
Maria Outlet Infantil. Completa linha de brinquedos, roupas, acessórios, novos e seminovos. Compras e trocas, todos os itens infantis. Trabalhamos desde o recém-nascido até o tamanho 16. João e Maria Outlet Infantil. Fica na rua Dr. Teófilo Ribeiro de Andrade, 165 Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 98135-3377. João e Maria Outlet Infantil. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Higienização de ar-condicionado, hidratação de couros, lavagem e cera, limpeza de bancos, carpetes e teto, polimento, remoção de chuva ácida, restauração de faróis, vitrificação de pinturas. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Rua Jonas Vieira de Barros, 80, Jardim Flamingue, São João da Boa Vista, São Paulo. WhatsApp 19 99137-8039. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Olá pessoal da TV São de Olhos, tudo bem? Como é que vocês estão? Tudo bom? Sejam bem-vindos ao programa Balada Mix. Eu, DJ Tony Hernandes, com vocês aqui, comandando esse programa que é sucesso de audiência aí em toda a região de São João da Boa Vista, tá bom? Pessoal, estamos hoje aqui em Vargem Grande do Sul, é isso mesmo. Hoje vai ter show do Rio Negro e Solimões especial, tá bom? Não saia daí que você vai ver todo show, muita gente legal, entrevistas, muita gente aí feliz. Vem comigo! É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. Bote um sorriso na cara e manda embora a solidão. É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. Bote um sorriso na cara e manda embora a solidão. Solte o grito da garganta. É na palma da mão. E no compasso dessa dança, batendo a bota no chão. Solte o grito da garganta. É na palma da mão. E no compasso dessa dança, batendo a bota no chão. É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. Bote um sorriso na cara e mande embora a solidão. Amigo Toninho Hernandes, proprietário da TV São Jones, dando essa cobertura, nosso muito obrigado. É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. Bote um sorriso na cara e manda embora a solidão. É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. Bote um sorriso na cara e manda embora a solidão. Solte o grito da garganta. É na palma da mão. E no compasso dessa dança, batendo a bota no chão. Solte o grito da garganta. É na palma da mão. E no compasso dessa dança, batendo a bota no chão. É na sola da bota, é na palma da mão.
na cara e manda embora a solidão. Tá aí, pessoal, estamos aqui, Balada Mix, hoje em Vargem Grande do Sul, show do Rio Negro e Solimões. Pessoal, lembrando aí que tem os nossos patrocinadores do programa Balada Mix. Vamos lá, então. Autopeças Fortini Rocha, em Vargem Grande do Sul. Garagem Motos, também em Vargem Grande do Sul. Belíssima Modas. Bedim, Terra Plenagem. Equipe Car Auto Center. Posto Aquários. E João e Maria Outlet Infantil, aqui também, tudo em Vargem Grande do Sul. E também tem o nosso patrocinador aí do programa Balada Mix e também da TV San Jones, o Max Studio Automotivo e Lava Rápido, lá em São João da Boa Vista. Beleza? Vambora, vem comigo que tem muito mais pra me mostrar pra você. Bora! Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Essa festança começa ao anoitecer, quero ver o chão tremer, navegar nas emoções. Tá todo mundo envolvido na folia, e o som que contagia Rio Negro e Solimões. Tá todo mundo envolvido na folia, e o som que contagia Rio Negro e Solimões. Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Esse é o som que vem do interior, vem falando de amor e das coisas do sertão. Venha comigo, mande a tristeza embora, jogue a paixão pra fora, diga adeus à solidão. Venha comigo, mande a tristeza embora, jogue a paixão pra fora, diga adeus à solidão. Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Começa o anoitecer, quero ver o chão tremer, navegar nas emoções. Tá todo mundo envolvido na folia, e o som que contagia Rio Negro e Solimões. Tá todo mundo envolvido na folia, e o som que contagia Rio Negro e Solimões. Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Alô, galera, bate a mão e bate pé, e bate pé, e bate pé. Mano, né? Tem muita coisa boa ainda pra mostrar pra vocês. Fique aí, não sai daí e venha comigo. Vem comigo, Balada Mix, no show do Rio Negro e Solimões, em Vargem Grande do Sul. Vem embora! Quem tá apaixonado, vem me ajudar. Vamos beber, vamos cantar, quem tá apaixonado, vem me ajudar, se não deu certo o amor, melhor beber do que chorar. A vaca já foi pro brejo, não adianta mais tentar, nosso amor passou da hora, não dá tempo de salvar. Foi embora o boi com a corda, deu caruncho na madeira. Mas hoje eu curo essa paixão, meto o pé na solidão e saio dessa judieira. Mas hoje eu curo essa paixão, meto o pé na solidão e caio na bebedeira.
apaixonado. Vem me ajudar. Vamos beber, vamos cantar, quem tá apaixonado, vem me ajudar, se não deu certo o amor, melhor beber do que chorar. Embora o boi com a corda, deu caruncho na madeira. Mas hoje eu curo essa paixão, meto o pé na solidão e saio dessa judieira. Mas hoje eu curo essa paixão, meto o pé na solidão e caio na bebedeira. Quem tá apaixonado, vem me ajudar. Vamos beber, vamos cantar. Quem tá apaixonado, vem me ajudar. Se não deu certo o amor, melhor beber do que chorar. Quem tá apaixonado, vem me ajudar. Vamos beber, vamos cantar. Quem tá apaixonado, vem me ajudar. Se não deu certo o amor, melhor beber do que chorar. Se não deu certo o amor, melhor beber do que chorar. Aí pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Tá gostando do show? Tá muito bom. Pessoal, vamos no intervalinho e a gente já volta já. Não saia daí, programa Balada Mix, volta já. 3, 2, 1, já! Maria Outlet Infantil. Completa linha de brinquedos, roupas, acessórios novos e seminovos. Compras e trocas, todos os itens infantis. Trabalhamos desde o recém-nascido até o tamanho 16. João e Maria Outlet Infantil. Fica na rua Dr. Teófilo Ribeiro de Andrade, 165, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 98135-3377. João e Maria Outlet Infantil. Se vestir bem, venha para Belíssima Modas. Moda feminina, roupas, bolsas e acessórios. Dividimos em até 10 vezes no cartão de crédito. A Belíssima Moda fica na rua Dr. Moacir Troncoso Pérez, 659, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 999-740451. Sinta-se bonita e bem vestida na Belíssima Modas. Auto Posto Aquários. Lavagem, troca de óleo e lubrificantes é no Auto Posto Aquários. No Auto Posto Aquários, contamos com a conveniência completa. Almoço e janta, lanches, bebidas, porções e salgados. O melhor point da cidade, aberto das 6 da manhã às 23 horas. Às sextas e sábados, barman.
Auto Posto Aquários fica na Rua do Comércio, 258, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-1527. Auto Posto Aquários, o melhor point da cidade. Autopeças Fortini Rocha. Peças para utilitários e caminhões. Correias, freios, amortecedores, troca de óleo, mecânica, linha diesel em geral. Autopeças Fortini Rocha fica na Avenida Manuel Gomes Casaca, 1040, Paraíso 2, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-5546, 98102-6471. Autopeças Fortini Rocha, linha diesel em geral. Garagem Motos. Compra, venda, troca e consignação é na Garagem Motos. Capacetes e acessórios para sua moto, somente na Garagem Motos. A Garagem Motos fica na Avenida Walter Tatone, 595, Vila Santana, em Vargem Grande do Sul. Telefone 971-25-6073. Acelera e venha para a Garagem Motos. Equipe Car Auto Center. O melhor atendimento é aqui. Equipe Car Auto Center. Alinhamento, balanceamento, acessórios, baterias para moto e carro, troca de óleo e pneus para sua moto. Equipe Car Auto Center fica na Rua Dr. Moacir Troncoso Pérez, 148, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 99382-6575. Equipe Car Auto Center. Bedim Terraplenagem. Limpeza de terreno, aterro e desaterro, limpeza de açude, abertura de baldrame, broca até 6 metros, transporte em geral com caminhão caçamba, Bedim Terraplenagem, em Vargem Grande do Sul. Telefone 981723451. E também 981759746. Também temos o nosso telefone fixo 3641-2737. Bedim Terraplenagem, em Vargem Grande do Sul. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Higienização de ar-condicionado, hidratação de couro, lavagem e cera, limpeza de bancos, carpetes e teto, polimento, remoção de chuva ácida, restauração de faróis, vitrificação de pinturas. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Rua Jonas Vieira de Barros, 80, Jardim Flamingue, São João da Boa Vista, São Paulo. WhatsApp 19 99137-8039. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. E aí, pessoal, tá gostando? Tá muito legal o show, hein, gente? Muita gente bonita, muita gente feliz aqui em Vargem Grande do Sul hoje, Rio Negro e Solimões. Vem comigo que tem muito mais pra mostrar pra vocês, bora?
berrante pra chamar a atenção, e no som da caminhonete vou ouvindo um batidão. Meu chapéu de aba larga, 30x cor de carvão, esconde o meu olhar morteiro, carregado de paixão, de emoção e adrenalina. Abre logo essa porteira, tô chegando na bagaça, integrando a comitiva, pois sozinho não tem graça. Tô saindo turbinado, com tração nas quatro rodas. Eu sou um peão moderno, tô por dentro, tô na moda. Vou arrancar fogo da botina, aumenta o som, eu quero ouvir o grito da galera. Hoje é dia de rodeio, solte sua emoção, aumenta o som, eu quero ouvir o grito da galera. Sapateia e bate palma, quebra tudo por paixão, aumenta o som, eu quero ouvir o grito da galera. Hoje é dia de rodeio, solte sua emoção, aumenta o som, eu quero ouvir o grito da galera. Sapateia e bate palma, quebra tudo por paixão. Berrante pra chamar a atenção, e no som da caminhonete vou ouvindo um batidão. Meu chapéu de aba larga, 30x cor de carvão, esconde o meu olhar morteiro, carregado de paixão, de emoção e adrenalina. Abre logo essa porteira, tô chegando na bagaça, integrando a comitiva, pois sozinho não tem graça. Tô saindo turbinado, com tração nas quatro rodas. Eu sou um peão moderno, tô por dentro, tô na moda. Vou arrancar fogo da botina, aumenta o som, eu quero ouvir o grito da galera. Hoje é dia de rodeio, solte sua emoção, aumenta o som, eu quero ouvir o grito da galera. Sapateia e bate palma, quebra tudo por paixão, aumenta o som, eu quero ouvir o grito da galera. Hoje é dia de rodeio, solte sua emoção, aumenta o som, eu quero ouvir o grito da galera. Sapateia e bate palma, quebra tudo por paixão. Tá aí, pessoal, voltamos de novo. Tô aqui com a minha amiga Juliana, de Poços de Caldas também, que tá em peso aqui hoje em Vargem Grande do Sul. Juliana, o que você achou do show? Evento super organizado, tudo muito bom, show top, não tenho o que falar. Organização, segurança? Organização, segurança, tudo top. Volta de novo? Claro que eu volto. Manda um beijinho pra papai, mamãe, pra todo mundo. Um beijo, mãe, um beijo, pai. Vem pra Vargem, gente. Vocês. Valeu, gente! Tamo aí, rodando. Daqui a pouquinho a gente volta com mais entrevistas com você. Fica aí, não sai daí! O cowboy vai te pegar. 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 Vou te levar pro meu rancho. Vamos curtir a natureza. Vamos andar a cavalo. Nadar pelado na represa. Quando a noite chegar, você vai curtir demais o que eu vou te mostrar. O jeito que o cowboy faz. O cowboy vai te pegar. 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 Você fica com esse cara do cabelo arrepiado, com a cueca de fora e o corpo tatuado.
Ele passa o dia inteiro alisando seu carrão, mas na hora H ele te deixa na mão. Mas isso tudo vai mudar, sabe por quê? O cowboy vai te pegar. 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 Vou te levar pro meu rancho, vamos curtir a natureza, vamos andar a cavalo, nadar pelado na represa. Quando a noite chegar, você vai curtir demais, porque eu vou te mostrar o jeito que o cowboy faz. O cowboy vai te pegar. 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 Você fica com esse cara de cabelo arrepiado, com a cueca de fora e o corpo tatuado. Ele passa o dia inteiro alisando seu carrão, mas na hora H ele te deixa na mão. Mas isso tudo vai mudar, sabe por quê? O cowboy vai te pegar. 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 É que o cowboy vai te pegar. Tá aí, pessoal da Balada Mix, voltamos de novo com mais entrevista. Eu tô aqui com a Carolina de Poços de Caldas. Vem em peso aqui, pessoal, região aqui em Vargem Grande hoje. 148 anos de Vargem Grande do Sul, show do Rio Negro e Solimões. O que, que você achou do show, Carol? Achei muito bom, curtimos muito. E viemos de Poços de Caldas apreciar e foi muito bom, curti muito. Vem a galera inteira de lá. Vem todo mundo aqui, ó. Carol, o que, que você achou da estrutura do show, tudo em geral? Achei que tava tudo muito bom, não esperava que ia ser num lugar tão bonito assim, eu achei que foi ótimo. Você veio no outro show do Fidumijeca? Nesse eu não vim, mas nos próximos espero estar todos aqui. Tá bom, a gente agradece, TV San Jones, você vai aparecer, manda um beijinho pra mamãe e pro namorado. Ah, um beijo pra todos de Poscado, um beijo pra minha galera aqui, que tá aqui atrás. É isso aí, obrigado. Valeu, Carol, obrigadão. Pessoal, nós vamos rodar daqui a pouquinho, nós voltamos com mais entrevistas pra você. Fica aí, não sai daí. Ainda me lembro do seu caminhar, seu jeito de olhar, eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro, é aquele jeito que ela tem. O tempo todo eu fico feito tonto, sempre procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do peito, desse que o sujeito não pode aguentar. E esse aperto aumenta o meu desejo, eu não vejo a hora de poder lhe falar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar do meu amor pra ela, vá. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar do meu amor pra ela, vá. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Ainda me lembro do seu caminhar,
seu jeito de olhar eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro, é aquele jeito que ela tem. O tempo todo eu fico feito todo, sempre procurando, mas ela não vê. E esse aperto no fundo do peito, desse que o sujeito não pode aguentar. E esse aperto aumenta o meu desejo, eu não vejo a hora de poder lhe falar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar com meu amor pra ela, vá. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar com meu amor pra ela, vá. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar com meu amor pra ela, vá. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar com meu amor pra ela, vá. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar com meu amor pra ela, vá. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar do meu amor pra ela, vá. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Tá aí, pessoal, estamos aqui com o prefeitão. Esse é um prefeito de verdade, de Vargem Grande do Sul, Amarildo Duzzi Moraes. Prefeito, 148 anos, Vargem Grande do Sul, parabéns pela festa. Nós que agradecemos, realmente, Vargem tem muito que comemorar. Aliás, o Brasil todo, né? Passamos uma pandemia, vocês participaram do desfile logo cedo, vocês puderam perceber a quantidade de pessoas que participou. Ou seja, o fato de trazer as pessoas de volta para a praça, trazer as pessoas para a festa, como que a gente vai acompanhar daqui a pouquinho aqui na represa, né? Com Rio Negro e Solimões, demonstra de fato realmente que todos nós temos que comemorar. Então, 148 anos, o Vargem Grandense de fato tem muito a comemorar, com certeza. Prefeito, eu vi, reparei muito, muitos veículos para a saúde, principalmente aqui em Vargem, né? A prefeitura tem um total de 170 veículos, a frota da prefeitura, entre máquinas e veículos de forma geral, saúde, educação, o que você pode desfilar hoje, na verdade, nós desfilamos hoje com 64 veículos, tá? Ou seja, um terço da nossa frota. E os que desfilaram hoje, aqueles que foram comprados ou foram cedidos pelo Estado, nos últimos 3 anos apenas, porque a nossa frota é relativamente nova. Eu posso aqui, pode existir frota boa também na região, mas melhor do que a nossa frota, pode ter igual, melhor não existe. E olha que nós desfilamos hoje, ainda faltando 5 veículos novos que nós adquirimos. Eu costumo dizer que os veículos da prefeitura, de forma geral, da saúde, da educação, mas também o DESUR, aquele que presta serviço na cidade, nas ruas da cidade, de forma geral, eles têm que estar aptos a prestar serviço. Estando aptos a prestar serviço com manutenção em dia, primeiro, o serviço é prestado à população, que é o objetivo inicial. E quando você faz manutenção preventiva e não espera para quebrar, para que faça a manutenção, a população ganha e você gasta menos com a manutenção da frota. Então nós temos uma frota, realmente, nós precisamos comprar outros veículos, nós não estamos satisfeitos ainda não, mas tem uma frota realmente muito boa, não só em termos de veículo, como também de maquinário também. Aliás, você viu o último maquinário que nós compramos, né, que é uma, o pessoal chama de pocaina, né, então é a pá carregadeira sob esteira, realmente é sensacional, que vai nos ajudar a fazer as duas novas represas que nós vamos fazer aqui. Nós estamos numa represa no fundo aqui, que é de abastecimento. Aqui em cima estão construindo uma outra. Então, essa máquina vamos usá-la para ajudar. E uma outra abaixo dessa aqui. Então, vai passar a ter 3 represas. Ou seja, para a gente resolver definitivamente a questão do abastecimento da cidade. Ô, prefeito, é que eu sempre falo. Uma gestão de qualidade tem bons resultados, né? Primeiro, nós procuramos primeiro fazer cumprir aquilo que determina a lei de responsabilidade fiscal. Tá? Eu falei de nós comprarmos tudo isso, tá? Nos últimos 3 anos, 79 veículos foram incorporados à frota. Agora, a prefeitura não deve para ninguém. Nós estamos com a conta rigorosamente equilibrada. Estamos investindo, sim, não só em maquinário, investindo na saúde também, principalmente, investindo em infraestrutura, tá? Maquinário, como nós falamos para você já, e principalmente, né,
em recapeamento, troca de tubulação antiga, nós estamos fazendo para melhorar a qualidade da água da nossa população, ou seja, nós estamos com um investimento, de fato, muito grande no nosso município, graças a Deus. Tem bastante trabalho para frente ainda, mais 2 anos, tem bastante ainda. Com certeza, mais 2 anos de trabalho, muita obra. Nós estamos hoje, na verdade, com 28 obras em andamento, e nós temos mais 22 obras a entrar ainda, tá? E até o final do ano essas obras vão começar, porque são recursos que estão tramitando, obras que estão sendo licitadas. Agora, é muito trabalho. Agora, algumas realizações, mas principalmente temos alguns desafios ainda, né? E esses desafios, é claro, com o passar do tempo nós vamos contando para vocês. Quero agradecer aqui a presença da TV, São João está aqui, a tua, Toninho, de forma especial agradecer a sua visita aqui, está acompanhando desde cedo aqui a festa do aniversário da cidade. Obrigado pela... e obrigado a todos. Prefeito, a gente agradece, a gente tem um carinho imenso, a TV São João tem um carinho imenso com Vargem Grande, muito, muito mesmo. A gente tem muitos seguidores daqui de Vargem Grande, a metade dos seguidores que a gente tem é tudo Vargem Grandense. A gente fica muito feliz e muito honrado de vir fazer qualquer festa aqui. Obrigado, prefeito. Nós que agradecemos, parabéns a todos Vargem Grandenses, 148 anos. Um abraço a todos. Valeu, pessoal. Tá aí pra vocês, prefeito de Vargem Grande do Sul, Amarildo Duzzi Moraes, fazendo aí aquela entrevista linda. Obrigado, prefeito. Até mais. Daqui a pouco a gente volta. Chora, tenho todo o amor do mundo, ou de casa ou de fora. Ou de casa ou de fora. Se for a saudade, manda embora. Diga que a felicidade, pois a solidão pra fora. Embora. Ou de casa ou de fora. Se for a saudade, manda embora. Diga que a felicidade, pois a solidão pra fora. Chora, tenho todo o amor do mundo, ou de casa ou de fora. Ou de casa ou de fora. Se for a saudade, manda embora. Diga que a felicidade, pois a solidão pra fora. Ou de casa ou de fora. Se for a saudade, manda embora. Tá
Aí, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Tá gostando do show? Tá muito bom. Pessoal, vamos no intervalinho e a gente já volta já. Não saia daí, programa Balada Mix, volta já. Se vestir bem, venha para a Belíssima Modas. Moda feminina, roupas, bolsas e acessórios. Dividimos em até 10 vezes no cartão de crédito. A Belíssima Moda fica na rua Dr. Moacir Troncoso Pérez, 659, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 999-740451. Sinta-se bonita e bem vestida na Belíssima Modas. Equipe Car Auto Center. O melhor atendimento é aqui. Equipe Car Auto Center. Alinhamento, balanceamento, acessórios, baterias para moto e carro, troca de óleo e pneus para sua moto. Equipe Car Auto Center fica na rua Dr. Moacir Troncoso Pérez, 148, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 99382-6575. Equipe Car Auto Center. Posto Aquários. Lavagem, troca de óleo e lubrificantes é no Auto Posto Aquários. No Auto Posto Aquários, contamos com a conveniência completa: almoço e janta, lanches, bebidas, porções e salgados. O melhor point da cidade, aberto das 6 da manhã às 23 horas. Às sextas e sábados, barman. Auto Posto Aquários fica na Rua do Comércio, 258, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-1527. Auto Posto Aquários, o melhor point da cidade. Autopeças Fortini Rocha. Peças para utilitários e caminhões. Correias, freios, amortecedores, troca de óleo, mecânica, linha diesel em geral. Autopeças Fortini Rocha fica na Avenida Manuel Gomes Casaca, 1040, Paraíso 2, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-5546, 98102-6471. Autopeças Fortini Rocha, linha diesel em geral. Garagem Motos. Compra, venda, troca e consignação é na Garagem Motos. Capacetes e acessórios para sua moto somente na Garagem Motos. A Garagem Motos fica na Avenida Walter Tatone, 595, Vila Santana, em Vargem Grande do Sul. Telefone 971-25-6073. Acelera e venha para a Garagem Motos.
Maria Outlet Infantil. Completa linha de brinquedos, roupas, acessórios, novos e seminovos. Compras e trocas, todos os itens infantis. Trabalhamos desde o recém-nascido até o tamanho 16. João e Maria Outlet Infantil. Fica na rua Dr. Teófilo Ribeiro de Andrade, 165, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 98135-3377. João e Maria Outlet Infantil. Limpeza de terreno, aterro e desaterro, limpeza de açude, abertura de baldrame, broca até 6 metros, transporte em geral com caminhão caçamba, Bedim Terraplenagem, em Vargem Grande do Sul. Telefone 981723451 e também 981759746. Também temos o nosso telefone fixo, 3641-2737. Bedim Terraplenagem, em Vargem Grande do Sul. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Higienização de ar-condicionado, hidratação de couro, lavagem e cera, limpeza de bancos, carpetes e teto, polimento, remoção de chuva ácida, restauração de faróis, vitrificação de pinturas. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Rua Jonas Vieira de Barros, 80, Jardim Flamingue, São João da Boa Vista, São Paulo. WhatsApp 19 99137 8039. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Tá aí, pessoal da TV São Jones, tudo bem? Programa Balada Mix. E aí, show do Rio Negro, Solimões, hoje tá muito bom, hein, pessoal? Tá gostando? O show tá bom demais, hein, pessoal? Vamos assistir mais um pouquinho. Daqui a pouquinho eu volto aqui falando com vocês um pouquinho mais diretamente de Vargem Grande do Sul. Balada Mix é com vocês. Bora! Roxo no peito, eu fiquei apavorado. São Paulo ficou pequena, o lugarzinho abafado. Peguei a Via Anhanguera e a coisa ficou pior. Quando passei em Campinas, dava pena, dava dó. No trevo de Americana, pensei, não vou aguentar. De Limeira até Araras, fui chorando sem parar. Numa parada em Leme, dei um alô à plateia. Foi lá em Pirassununga que eu tive uma boa ideia. Parar em Ribeirão, tomar um chope gelado. De lá eu passei em Franca, comprei uma bota invocada. E na festa de Barreto cheguei muito apaixonado. A saudade é um prego, coração é um martelo. Fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. A saudade é um prego, coração é um martelo. Fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. A saudade é um prego, coração é um martelo. Fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. A saudade é um prego, coração é um martelo. Fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. Um tapa na saudade, ouvindo moda sertaneja. Cidade de Araguari, do meu pranto ela prova. Fui curar
minha ressaca nas águas de Caldas Nova. Em coisas que a gente pensa, coração fica doente. Pensei na lua de mel na pousada do Rio Quente e no trevo de Morrinho chorando igual criança. De encontrá-la em Goiânia eu vou cheio de esperança. E se na linda Goiânia eu não encontrar ninguém, amanhã bem cedo eu sigo com destino a Belém. Vou até no fim do mundo, mas quero encontrar meu bem. A saudade é um prego, coração é um martelo, fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. A saudade é um prego, coração é um martelo, fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. A saudade é um prego, coração é um martelo, fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. A saudade é um prego, coração é um martelo, fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. A saudade é um prego, coração é um martelo, fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. Tá aí, pessoal da Balada Mix, voltamos de novo com mais uma entrevista. Eu tô aqui com a Carol, de São Sebastião da Brama. Carol, o que você achou da festa? Maravilhosa, espetacular. O que você achou do Rio Negro e Solimões? Ah, eu amo, né? Tá duvidoso eu falar, porque eu gosto demais. Muito bom. O que você achou do evento total? Muito bem organizado, gostei muito. Tava maravilhoso. O que atrapalhou foi o sol um pouquinho, né? Mas o sol não era nada perto do quanto estava bom. Tá bom, então. Obrigado, viu, Carol? Tô aqui com o Plínio também agora, pessoal. Ele é lá de São Sebastião da Grama. Vem aqui prestigiar a festa de Vargem Grande do Sul, 148 anos. O que você achou, Plínio? Oh, eu achei muito bacana a festa. Foi muito bom para nós aqui, da região. Que eu não sou daqui, mas a região parabeniza a Vargem Grande do Sul por causa disso aí, entendeu? O que você achou da organização total do evento? A organização, na minha nota foi um 8,5, porque acho que faltou estabilidade na festa, entendeu? Mas acho que foi bom. Foi um pouquinho de sol forte. O sol teve contra nós, né? Porque teve muito calor aqui, né? Mas faz parte, o sol... Mas tá bom. Obrigado, Plínio. Manda um beijão lá pra São Sebastião da Grama. Um beijo pra São Sebastião da Grama. Tamo tudo junto. Obrigado, viu, gente? Tamo junto. Valeu, obrigado, pessoal. Vou rodando aí, já eu volto com mais entrevistas com vocês. Fique aí, programa Balada Mix não para não. Valeu. Valeu, tá aí, pessoal da Balada Mix, voltamos de novo. Eu tô aqui com meu amigo Richard. Ele é daqui de Vargem Grande do Sul. Richard, o que você achou do show, do evento em geral? Ah, foi até bom, porque não tem muitas essas coisas tipo assim na Vargem, mas só que hoje foi legal. O que você achou da estrutura, segurança? Ah, foi diferente, né? A gente não precisou pagar para estar aqui, entendeu? Eu gostei da estrutura, hoje estava muito bom, cheio de pessoas, estava legal. Valeu, Richard, obrigado. Vou falar com meu amigo também, Felipe, que está aqui também de Vargem Grande do Sul. Felipe, o que você achou em geral aí? Eu achei o evento legal, bem organizado, até porque a gente não tem tantos eventos nesse ano. Faz pouco tempo que a gente voltou a ter eventos, depois da pandemia até. Eu achei que ficou legal, todas as barracas ficou boas, comida muito boa também, bastante pessoa. E é isso, o prefeito vem fazendo um bom trabalho e está trazendo um show bem legal pra gente e ajudando bastante a cidade. O que você achou do show do Rio Negro e Solimões? Bom, os cara manjam mesmo, os caras têm o dom. Beleza, obrigado, Felipe. Manda um beijo pra mamãe. Um beijo, senhora Daniela, e pro Falcão. Manda um beijo pra mamãe. Um beijo, mãe Jô e mãe Moá, tamo junto, é nóis. Valeu, pessoal. Daqui a pouco nós volta. Balada Mix tá rodando e já volta já. Fique aí, não sai daí. Vou por aí, por toda a cidade, curtindo saudade, tô por aí. No último volume, o som do carro, um gole de cerveja, um cigarro, olhar perdido em alta madrugada, tô por aí. Pra onde ir? Tá aí, pessoal da Balada Mix, eu estou aqui na barraquinha
da associação do Lucas Tappe. Tô com a Ana Paula aqui, a presidente lá, né, Ana Paula? Ela vai explicar um pouquinho pra gente como que funciona a associação Lucas Tappe. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? É um prazer estar aqui. Obrigado pela oportunidade, pelo carinho, né, que você tem pela associação. Gente, a associação é por amor. É o lugar onde a gente acolhe, onde a gente está junto, onde tem muito amor pelos pacientes com câncer. Nós temos duas casas de apoio, onde a gente tem uma equipe multiprofissional, uma equipe com psicólogo, assistente social, fisioterapeuta, nutricionista, fonoaudióloga, a gente tem a nossa médica pediatra, a doutora Renata, temos a nossa médica oncologista, que é a doutora Marina Canal, e a associação, gente, nós estamos com muitos pacientes, tanto em São José, como em Vargem Grande do Sul e toda a região. Nós precisamos muito da ajuda de vocês, muito do apoio de vocês, e eu convido a vocês a conhecer a nossa associação, a conhecer aonde realmente cuida das pessoas com câncer, aonde realmente a gente abraça, a gente acolhe, né, todas as pessoas com câncer, independente de qualquer idade. Ana Paula, fala pra gente um pouquinho, se a pessoa quiser se cadastrar, como que funciona? Se vocês puderem, né, e Deus tocar no coração de vocês, puder cadastrar para ajudar a associação, é o seguinte, vocês entrem em contato, né, tanto nas nossas redes sociais, como @ Associação Lucas Tappe, nós temos o Facebook, nós temos o Instagram, tem todo o nosso trabalho lá. Gente, entra lá, curte a nossa página e deixa uma mensagem no Messenger para a gente, que a Viviane vai entrar em contato. Ana Paula, passa pra gente o endereço de lá e o telefone. Gente, é rua Coronel Mariano Parreira, 578, Vargem Grande do Sul, centro. E o telefone? 9895-08435. Em São José do Rio Pardo, é na rua Agenor Tadei, número 48, em frente ao supermercado Solar, em São José do Rio Pardo. Tá aí, muito obrigado, viu, Ana Paula? Obrigado mesmo. Obrigada, gente. Obrigado pelo carinho, obrigado pela oportunidade. Gente, olha, não é fácil ter câncer. Não é fácil ser mãe de uma criança com câncer, ser uma irmã, né? Não é fácil. Não é fácil. Eu falo isso de experiência própria. Então, olhe para a associação com carinho, olhe para a associação com amor. E a gente está com um projeto também de uma construção do hospital. Nós ganhamos o terreno em São José do Rio Pardo. E a gente precisa muito da ajuda de vocês, muito, para a gente poder, né, agilizar o tratamento, agilizar, a associação é isso, a gente agiliza o tratamento, a gente acolhe, a gente dá apoio, a gente faz tudo que o paciente precisa. E ajuda a gente, por favor. Tá aí, obrigado. Ana Paula, pessoal, vamos ajudar aí a associação Lucas Tappe, né, Toninho Hernandes aqui, programa Balada Mix, tamo junto aqui, hoje a gente conseguiu me encontrar, Ana Paula, né, mas... Deu certo aí. Quem puder aí, ajuda. Instagram, Facebook, Lucas Tappe, todo mundo vai achar. Tá bom? Associação Lucas Tappe. Gente, vamos lá. Curte nossa página, conhece nosso trabalho, conhece as nossas crianças que a gente tanto ama, conhece nossos pacientes, viu? E eu preciso muito da sua ajuda. A gente não sabe o dia da manhã, né? Eu sou mãe de uma criança com câncer. Eu perdi um filho com 10 anos com câncer. Eu sei o que é tá na pele desses pais. Então, Deus toca no coração de vocês. Vem conhecer o nosso trabalho. Você que não conhece, vem conhecer. Eu garanto que vocês vão se apaixonar. Obrigado, Ana Paula. Pessoal, obrigado aí. E ajude a associação Lucas Tappe. Valeu, gente. Até mais. Daqui a pouquinho nós estamos voltando. Tchau, tchau. Em cada esquina aumenta a minha solidão. Meu desejo procurando outra emoção. Tô por aí, vou por aí. Eu morro de amor por ela e ela nem aí. Saudade rasgando o peito pra onde ir. Eu morro de amor por ela e ela nem aí, ela nem aí. Noite fria, madrugada, tô por aí.
onde ir. Pra quem sorri em cada esquina aumenta a minha solidão. Meu desejo procurando outra emoção. Vou por aí. Eu amo de amor por ela. Tá aí, pessoal. Tudo que é muito bom dura pouco. Showzaço aí foi pra vocês. Rio Negro e Solimões. Eu queria agradecer hoje, né, a todo mundo de Vargem Grande do Sul e também queria agradecer toda a região que compareceu aqui no show do Rio Negro e Solimões. A Balada Mix vai ficando por aqui, mas a gente volta por aí em qualquer outra balada para vocês, tá bom? Obrigado pela audiência na TV São Jones. Não saia daí que a programação tá legal demais, tá bom? Beijo no coração, Deus abençoe vocês e eu volto, se Deus quiser, numa outra balada. Tchau, tchau, gente! Sei que você quer voltar. Quem sou eu pra rezar? O amor supera tudo. Preciso do teu olhar. Não tenha medo da sorte. Ela não vai castigar. Quem ama sempre perdoa. Por isso vou perdoar. O frio da madrugada já surrou meu corpo. Nesta cidade quase fiquei louco. Saudade é fogo e vai queimando aos poucos o coração. Sozinho na madrugada já briguei com a sorte, falei com meu Deus, por que não mande a morte? Sem esse amor nada mais importa, a vida perde a razão. Garagem Motos. Compra, venda, troca e consignação é na Garagem Motos. Capacetes e acessórios para sua moto, somente na Garagem Motos. A Garagem Motos fica na Avenida Walter Tatone, 595, Vila Santana, em Vargem Grande do Sul. Telefone 971256073. Acelera e venha para a Garagem Motos. Limpeza de terreno, aterro e desaterro, limpeza de açude, abertura de baldrame, broca até 6 metros, transporte em geral com caminhão caçamba, Bedim Terraplenagem, em Vargem Grande do Sul. Telefone 981723451. E também 981759746. Também temos o nosso telefone fixo 3641-2737. Bedim Terraplenagem em Vargem Grande do Sul. Marques, estúdio automotivo e lava rápido.
higienização de ar-condicionado, hidratação de couro, lavagem e cera, limpeza de bancos, carpetes e teto, polimento, remoção de chuva ácida, restauração de faróis, vitrificação de pinturas, marques, estúdio automotivo e lava rápido. Rua Jonas Vieira de Barros, 80, Jardim Flamingue, São João da Boa Vista, São Paulo. WhatsApp 19 99137 8039. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. João e Maria Outlet Infantil. Completa linha de brinquedos, roupas, acessórios novos e seminovos. Compras e trocas, todos os itens infantis. Trabalhamos desde o recém-nascido até o tamanho 16. João e Maria Outlet Infantil. Fica na rua Dr. Teófilo Ribeiro de Andrade, 165, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 98135-3377. João e Maria Outlet Infantil. Auto Posto Aquários. Lavagem, troca de óleo e lubrificantes é no Auto Posto Aquários. No Auto Posto Aquários, contamos com a conveniência completa: almoço e janta, lanches, bebidas, porções e salgados. O melhor ponte da cidade, aberto das 6 da manhã às 23 horas. Às sextas e sábados, barman. Auto Posto Aquários fica na Rua do Comércio, 258, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-1527. Auto Posto Aquários, o melhor point da cidade. Quer se vestir bem? Venha para Belíssima Modas. Moda feminina, roupas, bolsas e acessórios. Dividimos em até 10 vezes no cartão de crédito. A Belíssima Moda fica na rua Dr. Moacir Troncoso Pérez, 659, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 999-740451. Sinta-se bonita e bem vestida na Belíssima Modas. Equipe Car Auto Center. O melhor atendimento é aqui. Equipe Car Auto Center. Alinhamento, balanceamento, acessórios, baterias para moto e carro, troca de óleo e pneus para sua moto. Equipe Car Auto Center fica na rua Dr. Moacir Troncoso Pérez, 148, Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 99382-6575. Equipe Car Auto Center. Autopeças Fortini Rocha. Peças para utilitários e caminhões. Correias, freios, amortecedores, troca de óleo, mecânica, linha diesel em geral. Autopeças Fortini Rocha fica na Avenida Manuel Gomes Casaca, 1040, Paraíso 2, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-5546, 98102-6471. Autopeças Fortini Rocha, linha diesel em geral.